yeah

Sham. Shit. Sure.

नास्ति नियंता काते कांता दनगत चिन्ता वातुल किं तव नास्ति नियन्ता त्रिजगति सज्जनसङ्गति रेखा श्रीजगति सज्जनसङ्गति रेखा भवति तरणे नौका Bhavati bhavarnavataranena kha Por favor, abra seus olhos. Namaskaram Namaskar, a todos. Bem, acho que a maioria de vocês provavelmente está melhor informada do que eu sobre as atualizações do corona, porque você deve estar colado às informações online e aos aparelhos de televisão. E muitos de vocês estão se tornando especialistas em virologia, lendo todo tipo de coisa sobre o vírus. Bem, se você tem interesse em virologia, este não é o momento para fazer isso. Já existem especialistas na área. Isso é suficiente. Nós só temos que seguir as instruções. Se você quiser continuar o assunto, você pode fazê-lo mais tarde, após essa fase viral no mundo ter terminado. Provavelmente o seu interesse não é em virologia. O que quer que seja viral. Você faz parte disso. É exatamente isso que o distanciamento social significa: que não fazemos as coisas, nada se tornará viral. Isso é importante. Bem, está cobrando seu preço. Eu acho que, nas últimas 24 horas, quase 3 mil pessoas se tornaram vítimas disso em todo o mundo. Particularmente na Espanha, nos Estados Unidos, está começando a crescer. No Reino Unido, um primeiro-ministro, um príncipe, um ministro. Um ministro das Finanças de um dos estados alemães suicidou-se, não conseguindo lidar com o estresse do que estava acontecendo ao seu redor. Bem, esse é o quadro negativo. Mas não é assim que deve acontecer. Isso deve acontecer a partir da ação humana consciente. Mas o mundo está mais silencioso, mais calmo, todas as máquinas estão desligadas, os seres humanos começam a olhar. De que se trata tudo isso? Para que estávamos nessa correria? Todas essas questões estão emergindo, o que é muito bom. Tenho certeza de que todas as outras criaturas estão felizes. Posso ver que, em muitos lugares, os animais estão nas ruas animais selvagens. Eles estão começando a pensar que você se foi e o mundo está de novo. Eles estão pensando, vamos tornar o planeta fantástico novamente. O vírus humano parece ter desaparecido. O vírus. Tem uma forma virulenta de viver, em que causa danos ao próprio hospedeiro que o abriga. Isso não está muito longe da característica humana. O planeta que nos hospeda, somos literalmente a vida virulenta. Então, não só o vírus, estou falando da maioria dos animais, mamíferos, répteis, pássaros, eles estão se encontrando e dizendo: vamos tornar o planeta fantástico novamente. Isso não é para menosprezar o sofrimento das pessoas, mas quando não havia um confinamento, não é que as pessoas não estivessem sofrendo. A cada quatro minutos havia uma fratura na estrada, algum osso partido. A cada 12 minutos, alguém perdia um membro. Ninguém perdeu um membro. Tenho a certeza que a quantidade de fraturas é muito mínima. Porque. Nunca antes na história da humanidade, talvez muitos ossos partidos tenham acontecido nos séculos 20 e 21, simplesmente porque estamos avançando em um ritmo mais rápido do que a velocidade para a qual o corpo foi concebido. Então, pequenas colisões, tudo se quebra. Portanto, aqui estamos, como eu disse repetidamente, o que a vida lança sobre você nem sempre é sua escolha. O que você faz disso é inteiramente sua escolha. É essa escolha que precisamos exercer agora mesmo e aproveitar ao máximo o que a vida lhe tem lançado. Porque as pessoas que reclamam também reclamavam de ter que ir ao trabalho. Agora que elas estão em casa, agora também reclamam disso. Por favor, não faça isso. Quando você for para o trabalho, você vai alegremente. Quando você não pode ir ao trabalho, sente-se em casa alegremente. Isso é muito importante, porque se você pode. ou se você pode mudar a qualidade do mundo ao seu redor, isso é fantástico. Se você é incapaz de fazer isso, pelo menos esse pedaço de vida nesse planeta, pelo menos essa pequena parte do planeta, você deve mantê-la bem. Isso é definitivamente sua responsabilidade. Mas se você é um pouco mais inclusivo, você tenta tornar mais algumas vidas bonitas, mais algumas situações bonitas. De acordo com a capacidade de cada um, a pessoa fará tudo bem. Mas o fundamental é que você mantenha essa pessoa aqui maravilhosa. Isso é muito importante. Por isso, atualmente, tudo o que acontece a muitas pessoas é que quando vão trabalhar, elas estão enlouquecendo e se sentindo aflitas todos os dias, e sempre disseram que é por causa do trabalho, das exigências do trabalho, como o patrão é desagradável, como o trânsito está ruim. Removemos todas aquelas coisas desagradáveis. Agora o seu lar docilar. Agora as pessoas estão dizendo: queremos sair, não podemos mais ficar aqui. Está crescendo, hoje é apenas o quarto dia, já está crescendo. Então isso não é que algo esteja errado com a sua casa, isso também não é que algo esteja errado com o seu escritório. É que, sem resolver este, você está tentando fazer todo tipo de coisas no mundo. Por isso, o que quer que você faça, parece que você está numa guerra. Só para ganhar a vida é como se fosse uma zona de guerra para muita gente. Se os mandar para a guerra, o que aconteceria? Então. as pessoas estão falando de tempos ruins. Veja, a incerteza é a maneira que a vida é. Se você não aprender. A dançar sobre as incertezas da vida, você nunca, jamais viverá alegremente, exuberantemente. De momento para momento, tudo é diferente. A maioria das pessoas pode não perceber, simplesmente porque não estão vivendo nesse mundo. Elas estão vivendo no bloco de concreto de suas próprias mentes. E. A única coisa que as pessoas estão tentando fazer em suas mentes é essencialmente trazer certeza para a vida. A própria natureza da existência é ela está em constante mudança e é incerta. Mas você está tentando trazer certeza. Então, essencialmente, você está convidando a morte para a sua vida. É claro, em parcelas porque você não tem coragem de convidá-la de uma só vez? Bem, todos sabem disso. Deixe-me lembrá-los mais uma vez. Quando você tinha cinco, seis anos de idade, você era definitivamente uma vida alegre e exuberante. Lentamente, seu rigor mortis está acontecendo. Sua vitalidade está diminuindo. A vitalidade não pode diminuir com o tempo. Oh, é a idade? Não, não. Com a idade, sua vitalidade não diminuirá. A agilidade pode diminuir. A agilidade física pode diminuir. A vitalidade não vai diminuir. A vitalidade está diminuindo porque você está tentando criar certeza para a vida. Quando a natureza da vida é a incerteza. A única coisa certa sobre sua vida é a morte. Quanto mais certeza você imaginar em sua mente, menos vivo você se tornará. É claramente visível. Em quase mais de 90% dos rostos no planeta, é claramente visível. Eles estão praticando a morte em parcelas, convidando-a, porque existe certeza da morte. E a morte é muito segura? Porque uma vez que você está morto, nada acontece com você. Muitas pessoas vêm hein, e pedem Sadguru, por favor, nos abençoe. Nada deve acontecer. Ei, que tipo de bênção? Essa é a bênção da morte. Somente na morte nada vai acontecer. Se você estiver vivo, tudo pode acontecer. Minha bênção é deixar que tudo que é vida acontecer com você. Porque, se isso não acontecer agora, quando? Quando isso vai acontecer? Essa coisa de que pode ser que isso aconteça em outro lugar entrou na mente das pessoas, porque as religiões do mundo criaram isso. Na minha opinião, o maior crime que foi feito à humanidade foi a ideia do paraíso. Apenas essa ideia de que existe um lugar melhor para viver do que esse tem causado tantos danos. A maneira como as pessoas vivem aqui, quão irresponsavelmente nós estamos existindo aqui, apenas porque há um lugar melhor para ir. Se você tem tanta certeza disso, na verdade, você deveria prosseguir hoje. Todo o distanciamento social, a quarentena é sobre nós não queremos ir para lá. Vamos entender isso. Nós não queremos ir para lá porque ninguém foi lá, voltou e nos disse que é um lugar assim. Isso tem sido vendido a você como uma ideia. É uma ideia muito desastrosa e criminosa, essa de que existe um lugar melhor do que esse em outro lugar. Esse é o lugar. Se você faz tudo o que faz com absoluto envolvimento e vontade, esse é o seu paraíso. Se você fizer isso, tudo o que você fizer com resistência, e falta de envolvimento definitivamente parecerá um inferno. Não por causa de outra pessoa, não por causa do vírus. Eu acabei de apontar apenas alguns pontos das dimensões positivas do vírus. Existem muitos, muitos, muitos mais. Se eu falar deles demais, aqueles que estão sofrendo a quarentena se sentirão muito insultados, então eu estou tentando evitar isso. No momento não faz sentido, porque eles estão sofrendo suas casas, lar doce lá. O tempo todo, as pessoas falavam sobre seus entes queridos. Em quatro dias, tanta frustração com os entes queridos. Boa sorte. Portanto, a única maneira que você consegue existir é. Que, sem prestar atenção a nada, você está apenas se movendo o tempo todo. Então, você parece estar bem, porque você está preocupado com alguma coisa, você parece estar bem. Não, esse é um bom momento para se sentar e explorar os vários níveis de loucura que você tem e resolver isso. Quando eu digo resolver, não é que você precise fazer algum processo psiquiátrico simplesmente isso o que você está sofrendo é apenas seu drama psicológico seu drama e você só precisa reconhecer que seu drama é um drama muito mal dirigido se você está sofrendo ele todos ao seu redor também devem estar sofrendo se o seu drama é mal dirigido, Somente você pode torná-lo um bom drama, um drama agradável. O que está acontecendo na sua mente é apenas o seu drama. Você só precisa se tornar um diretor melhor das coisas para que seu drama aconteça do seu jeito. O drama do mundo pode não acontecer do seu jeito, é maior do que você, mas pelo menos o que está acontecendo em sua cabeça deve acontecer do seu jeito. Portanto, esse é o momento para tomar conta disso. Muitos instrumentos estão disponíveis e, no momento, muitas coisas estão sendo feitas no país, pelo governo, pelas várias agências, sobretudo pelos profissionais médicos, pela polícia, pelas forças, colocando suas próprias vidas em risco. Eles estão fazendo muitas coisas. Você não se sente em casa e cria seu próprio drama bobo, apenas veja. Como participar de alguma ação no mundo sem sair da sua casa, mantendo a distância das pessoas? De que maneira você pode contribuir? Você pode fazer isso. De qualquer forma, porque você não está queimando as calorias, porque hoje essa é a linguagem, você não está queimando calorias. Você pode reduzir o número de calorias que está consumindo e. se você perder uma refeição, pelo menos isso você pode doar para alguém que não tem nada, que não tem meios de subsistência hoje, porque existem tantas pessoas que caíram nessas fendas. Embora um enorme plano econômico tenha sido desencadeado pelo governo, ainda existem grupos de pessoas que não são atendidas por nada e elas caem nas fendas. Você pode contribuir com isso? Você terá o prazer de ver que. Ficou em forma e também sentir a alegria de ter servido alguém, faça alguma coisa, não se sente e reclame sobre tudo, ok? Se você reclamar dessas três semanas, nos próximos três anos deverá trabalhar sem um fim de semana, porque eu acho que você deve estar gostando tanto do seu trabalho que, sem interrupções, você deve trabalhar, ou isso ou aquilo. Se você sofre os dois, o que fazer? Você não está sofrendo seu trabalho, você não está sofrendo a pausa, você está sofrendo a natureza de sua própria mente. É hora de consertar isso. Perguntas? Sadguru, a primeira pergunta é dos ex-alunos do Isha Insight, do capítulo de Bangalore. Namaskaram Sadguru, sou um empresário de Bangalore. O desafio que eu e outros líderes empresariais estamos enfrentando é como preservar os negócios sem causar muitos danos à parte humana. Tudo o que nós fazemos para preservar ou proteger os negócios afeta negativamente as pessoas, como funcionários, clientes ou fornecedores. Como podemos gerenciar essa situação? Bem, como eu já disse e todos no mundo estão dizendo, Nós vamos sofrer uma certa quantidade de impactos econômicos, não há dúvidas sobre isso. Indivíduos, empresas, pequenas empresas, grandes empresas, instituições, como parte do trabalho que estamos realizando junto com o governo do Estado, isso está nos custando muito dinheiro. Bem. Nós temos que fazer uma campanha de arrecadação de fundos, porque toda a receita parou, as despesas aumentaram, porque assumimos várias coisas junto com o governo do Estado. Se as situações saírem do controle em termos de como isso se espalha, nossas despesas aumentarão muito mais. Portanto, os negócios de Bangalore devem ver como arrecadar fundos para nós, porque há trabalho a se fazer. Para manter sua mente longe de algo que você não pode fazer nada no momento, no momento há um confinamento. Dependendo do tipo de negócios, alguns de vocês podem estar operando em um nível mínimo, muitos outros podem apenas ter fechado completamente. Seja o que for, nós temos que fazer. Num período de três semanas, as empresas não precisam morrer. Não exagere isso. E acima de tudo, muitas coisas são negativas. O impacto econômico está acontecendo por causa do sentimento humano mais do que da realidade. Três semanas sem negócios não precisa matar todos os empreendimentos no mundo. Não é verdade? É o sentimento, o medo, que está fazendo isso. Apenas aguente firme, nada acontecerá em três semanas. As empresas que são construídas ao longo dos anos não vão apenas colapsar e desaparecer dentro de três semanas. Isso não vai acontecer. É o pânico que talvez faça isso. Portanto, não estou aqui para aconselhá-lo a administrar seus negócios, pois dependendo da natureza dos negócios e da natureza do engajamento que as pessoas têm, se é viável trabalhar em casa ou se você precisa ir a campo, não sabemos. Mas estamos tentando incentivar a atividade agrícola porque, se os agricultores não realizarem a atividade necessária no período pré-monção, então a nação poderá sofrer o ano inteiro. Então, eles têm que fazer, porque na atividade agrícola, de qualquer maneira, existe um distanciamento social, existe, em geral, sempre a distância, mas torná-los atentos para manterem conscientemente a distância. Então, qual é a natureza do seu negócio? De acordo com isso, você deve proceder. Mas, mais do que qualquer coisa agora, durante essas três semanas, é melhor seguir a diretiva do governo e ver como você pode fazer a diferença, onde quer que você viva, onde quer que você esteja. Se você não sabe como fazer isso, organizações como Isha, muitas outras coisas, e o fundo do primeiro-ministro, várias coisas estão lá para você contribuir e assegurar que algo aconteça. Bem, tendo dito isso, o custo econômico pode ser substancial para muitas pessoas, será para a nação, para a economia global e para a economia individual. Será um impacto, nós temos que suportar isso, mas a coisa mais importante, como venho dizendo repetidamente, é que o povo de Bangalore permaneça vivo. Permanecer vivo. É a coisa mais fundamental no momento. Bem, uma uma coisa positiva sobre isso é que, se você observar a porcentagem de mortes pelo número de pessoas infectadas, não é uma situação fora do controle. A virose e a gripe comum, na verdade, mataram mais pessoas em 2017, 2018. Na gripe americana, 44 milhões de pessoas foram infectadas. Mais de 60 mil pessoas morreram. Das quais mais de 50 mil tinham mais de 75 anos de idade. Quando olhamos para isso, todos os anos, esses eventos de virose ou gripe comum, como eles chamam, têm funcionado da mesma maneira que o corona, mas esse corona não está respeitando. As fronteiras nacionais está ocorrendo em todo o mundo, mas de outro modo dentro das nações essas coisas têm acontecido repetidamente e as fatalidades foram muito maiores do que essa. Agora muitas pessoas estão se recuperando e saindo delas. Isso não significa que devemos diminuir nossa vigília. É importante mantermos essa quarentena, esse distanciamento social, essa autodisciplina de ficar longe um do outro. Isso deve continuar. Mas não pinte uma imagem tão negativa em sua mente. Três semanas de intervalo, os negócios devem voltar com a energia renovada. Porque você descansou por três semanas. O descanso é a base de toda a atividade. Suas máquinas estão descansadas, seus homens e mulheres estão descansados. Descanse seu cérebro também um pouco. E quando você sair disso, depois de três semanas, bem, nós podemos colocar tudo de volta nos trilhos. É possível. Nós saímos de todos os tipos de situações. Isso não irá acabar com o mundo de forma alguma, mas. Conduzir isso de forma responsável, limitar as fatalidades em todas as sociedades é a coisa mais importante. Então, primeiro de tudo, você assume o compromisso de que você não vai morrer, e assume o compromisso de que as pessoas ao seu redor, que você conhece e pode ver, elas não devem morrer. Se todo mundo fizer isso, nós passaremos por essas três, quatro, cinco semanas o que for. Nós vamos passar por isso, estaremos de volta aos trilhos. As empresas voltarão aos trilhos, a economia voltará aos trilhos, nós poderíamos estar um pouco atrás. Estar atrás de outra pessoa, não faça tanto alvoroço disso. Existe algo chamado sleep streaming. Quando você. Você sabe. Quando as pessoas correm de moto ou mesmo de carro, se você se aproximar o suficiente do veículo líder, você é sugado, porque ele cria uma certa quantidade de vácuo, e com menos energia você pode ir tão rápido quanto ele, porque ele está sugando você. Isso é a aerodinâmica simples. Portanto, ficar atrás de alguém não é uma coisa tão ruim por um certo tempo. Tudo bem. Não fique tão reprimido se alguém quer ficar à sua frente nessas três semanas. Não importa. Você permanecer vivo, saindo saudável e bem, e certificando-se de que sua empresa faça a mesma coisa e que a nação faça a mesma coisa é o mais importante. Então vamos fazer isso acontecer. Não há tempo suficiente para mais uma pergunta, eu acho. Ok? okay? Sadhguru, a próxima pergunta é de Roshni. Namaskaram Sadhguru. Eu sempre pensei que poderia passar a vida toda assistindo shows no Netflix, mas nos últimos dias de quarentena, eu estou totalmente entediada de tudo na internet. Eu ouvi você dizer: eu estou tão feliz, eu estou tão feliz. Eu não sabia que levava quatro dias para ficar entediado disso. Eu ouvi você dizer em uma das palestras, o tédio não é existencial. Você, por favor, pode me dar alguma clareza sobre isso e como lidar com o tédio? Porque você é uma fã do Netflix e porque ele funciona ele funciona em uma espécie de série sem fim. Então lidaremos com essa pergunta também em forma de série. Próximo episódio, amanhã.